cosmos, aquilo, olha, não dava nada. Nem dobrada já ia, que o gajo era pequenino de nascença. E um dia estava a ler no jornal, dizia assim, atenção, meus amigos, no Porto, um homem que tem a ferramenta pequenina, tem uma solução. Vai lá ao Porto, cortam-lhe a ferramenta, fazem um enxerto como fazem nas laranjeiras e metem-lhe uma ferramenta de um gajo que morreu. Diz o gajo assim, opa, isto é que é mesmo bom para mim? A tão puxada está mesmo morta, isto não faz nada. Parece duas testemunhas e um morto estão aqui. Ou então dois inválidos e um reformado. Diz-lhe assim, então espera aí que eu vou lá meter. O homenzito foi lá, fez a operação, ai caraças. Chegou à terra dele, não dava nenhuma. Naquela vez, olha, era 4, 5, 6 por dia, aquilo era até arrebentar. Um dia diz-lhe o compadre, então, mas o que é que você fez? Caí. É, pô, então você andava aí até emagreceu e tudo está chupado. Parece que fez aquela dieta das duas semanas. Que em duas semanas perde-se 15 dias. É tipo a Herbalife. E então... é dessa que tu precisas. E eu também. Já apareceu outra gorda de 200 quilos. 300. Bom... e então o homenzinho diz para o compadre, até mas o que é que você fez? Tinha aí a peixota que isso já não era nada. Dizia que não dava nenhuma. Agora foi mandar cortar, enxertaram outra. Agora diz que dá 4, 5 por dia. Dizendo assim, olha, sabe o que é? Eu fui a Lisboa, mandei enxertar aqui uma gaitinha nova. Isto está que é um espetáculo. Não, é que ele desceu, porque é no Porto o estoque já estava acabado. Mas se quiser para o seu marido, eu digo-lhe no fim a coisa de indicação. Bom, e então, espera aí, a gente já lhe deu o cartão que eu tenho ali de meia volta. E então, diz ele assim, mas já se dispersou tudo. Diz ele assim, oh compadre, então mas o que é que você fez? Ah, fui ao Porto, não havia stock, fui para Lisboa, cortaram-me, enxertaram-me outra, e não dava nenhuma, agora é 4, 5, 3 por dia, aquilo é até arrebentar isto. Dizer assim, ai, até mesmo o que é preciso, olha a minha, já dá para dar meia. Meia, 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 olha aquilo é... Então vamos lá embora. Bom, o homenzinho foi para o Porto, também não havia stock, veio para o Barreiro. Era mais barato, marca branca, margem sul, já sabem como é que é. Droga e peixotas. Bom, e então o gajo vai, mandam cortar, enxertam, fazem aquilo como fizeram o vizinho. Ele chega à casa, lá o Alentejo, diz-lhe o vizinho, ó compadre, então mas escute lá uma coisa, até isto tem que haver um problema, então você não dava nenhuma, agora 3, 4, 5 por dia, até eu fui lá, dava meia, agora vim, não dava nenhuma, anda o gajo ali pendido, parece que anda com a força da gravidade, não levanta, epá, não sei o que é de fazer, diz-lhe o compadre, olha, então mostre-me lá se o peixota, que é para ver se o enxerto ficou bem feito ou mal. O homem vai, baixa as calças, diz-lhe o compadre assim, ai compadre, veja lá o azar que me deram logo que era a minha. Ai, coitado.